Sejam bem-vindos aqui no meu canal, JB. Estou aqui com o espelho do bolso, né? De bolso, que a gente parou aqui naquela que a Fleta, né? Na verdade, ela nos trancou naquela cela horrível, cheia de bonecas e conseguimos escapar no episódio anterior. Agora vamos continuar aqui. Estão vendo que tem um relógio. Mas, enfim, vamos conversar com as abóboras. Você realmente é especial, senhorita. O que quer dizer, senhor abóbora? Por que não pergunta, princesa? Aposto que ela está morrendo de vontade de te ver. Estou impressionado. Achei que não fosse chegar tão longe. Senhor abóbora, onde estou? Oh, eu não sei, meu amor. Pode estar em qualquer lugar. Caraca, você deu uma bela resposta, né, querido? Tá, deixa eu salvar aqui pra não repetir de novo. Ok, vamos ver. É a Fleta! Meu Deus. O que é isso aqui? O que aconteceu com essa estátua? As estátuas estão todas ruins. Essa estátua parece familiar, de alguma forma. Quebrada em pedaços, a estátua velha de pedra está coberta de era, apodrecida, né? E pontos mofados. E aqui? Quase quebrado ao meio, a estátua frágil está completamente irreconhecível. Não tem. Não, nem terminaram de completar ali. Mas enfim, deu pra entender o que está escrito, né? A estátua da maravilhosa princesa Fleta. Pra mim não é não, viu? Pra mim eu não sei o que que é, o que que ela é, mas é uma princesa meio malvada, né? O que é isso? Poxa, parece. É ela, a menina do bolso que eu estou controlando. Porque tem uma estátua minha aqui. Por quê? Eu tô de coroa. A estátua de uma garotinha se baixando de forma graciosa, como se referenciasse alguém. Quem? Quem será? Eita, dança da cadeira? Um pedaço de xadrez? Tá, não vou. Ah, ela gosta de brincar, né? A Fleta? É a dança da cadeira. Fleta? Ai, meu Deus, ela tá com o olho do capeta. Bem-vinda de volta, senhorita. Fleta, eu preciso falar com você. Falar? Sobre o quê? Preciso saber o que. Não consegui ler e na edição eu vou ver. Como você saiu do porão? Eu? Diga-me, como escapou? Fleta, me escuta. Então, senhorita, pode jogar um último jogo comigo? Fleta, por favor. Ai, meu Deus. Vamos jogar o meu jogo favorito. Que tal? Se você ganhar, eu te digo tudo o que eu sei. Se perder, provavelmente já sabe o que vai acontecer. Você prometeu. O que vai me dizer o que está acontecendo? Claro, horas. Eu. Por acaso, já menti pra você? Vamos jogar. Assim que a música acabar, sente-se na cadeira mais próxima o mais rápido possível. Pressione A. Cuidado para não ficar por último, ou vai perder e você provavelmente sabe o que vai acontecer caso perca. O jogo começou. Apertei o A. Nossa, tá parecendo aquele jogo lá da série. Apertei. Ai, eu tô nervosa.
tem? Nossa, eu tô até suando de frio. Vamos lá. Nossa, quase! Caramba! Eita, nós. É, eu ganhei iglete. Eu ganhei. É, Fleta, o que você quer, perdedora? Fleta, eu agora é a princesa Fleta para você, entendeu? Fleta, eu não quero. Não se preocupe, senhorita. Tudo vai ficar bem. E tudo graças a mim, certo, iglete? Fleta, não pode ao menos me dizer o que está acontecendo? Mas isso não faz parte do acordo, não é? Não precisa se preocupar com nada. Eu vou cuidar de tudo agora. Você finalmente poderá descansar, não é, Iclete? Espera, Fleta. Do que está falando? Oh, não é nada. Agora venha cá, vamos conversar. Não! Não seja teimosa, senhorita. Tudo vai ficar bem. Só precisa confiar em nós. Venha, vamos ser as nossas amigas. Não, isso. Não, isso é errado. Não, eu não quero ficar aqui. Coisa terrível de se dizer, não é, Euclide? Realmente. Não há nada que você possa fazer para mudar nossas promessas. Tudo que será como deveria ser. Tudo que você precisa fazer é descansar e deixar tudo conosco. Eu vou ter que correr, né? Eu sou tudo que você precisa, senhorita. Nada pode nos separar, nem mesmo as mentiras nojentas da mamãe. Opa, a história dela. Final ruim. Porcelana. Não, não é possível. Tem mais, gente. Não é possível. Bom, gente. Olha só, eu não sei o que eu vou fazer, mas o vídeo ficou muito curto. Deixa eu ver. Bom, galera, eu descobri uma coisa, que eu tenho que ganhar esse jogo, né? Então, na verdade, eu tenho que ganhar até sobrar eu e ela, com certeza, né? Então, ainda bem que eu peguei o primeiro final ruim, mas bora lá, né? Vamos continuar. Vamos tentar, né? Eu vou tentar várias vezes aqui. Eu vou ficar com o dedo aqui já com A. Porque eu acho que eu apertei o botão errado, né? Tá, assim que a música acabar, sente-se na cadeira mais próxima, o mais rápido possível, pressionando o A, ok? Cuidado para não ficar por último. Ou vai perder e você vai. Tá, provavelmente sabe o que vai acontecer. Tá, vamos lá, vamos concentrar. Eu vou me concentrar. Ok. O coelhito morreu. Morreu. Ok, consegui. Ok,
Ufa, meu Deus do céu, essa foi por pouco. Morreu. Coelhinho morreu. Ah, tá. Ela empurra e eu tenho que apertar. Ah, tá. Ah, agora sim. Ah, entendi. Opa, uma cadeira. Ganhei. Não sei se era pra. Você ganhou, não. Ganhou, né? Não sei se era pra ganhar. É. Tenho certeza que isso é o suficiente, Fleta. Agora me diga. Não. Eu não vou te deixar ir embora. Você não pode me deixar. Fleta! Silêncio! Porque não se tocou ainda que você pertence a mim? Por que você não consegue entender? Tudo isso é pra você, e mesmo assim. Por que não me reconhece? Por que não me reconhece? Reconhecer você? Já devia ter reconhecido minha superioridade. Eu não vou deixar você ir, não importa o que aconteça. Não interessa se eu perco ou ganho. Fleta, eu não entendo. Porque sou eu que tenho que desaparecer. O que é que você não entende? Você queria alguém para brincar, mas nunca foi a minha amiga desde o início, né? Então por que eu tenho que ser a errada da história? Chega! E cliente? O que você quer? Já chega, Fleta. Do que está falando? Não me interrompa. Você sabe que isso não é justo, Eclipse. Chega! Não, chega você! Eita, nós! O que está acontecendo? O que foi, Eclipse? Está do lado dela agora? Você tem me dado a bronca o tempo todo desde que ela chegou. O que você fez com a Eclipse? Nada, eu não fiz nada. É tudo sua culpa. Silêncio! Vixe, fique quieta, Fleta. Não me responda desse jeito. Escute, minha querida Fleta. Você lembra do nosso mais amado jardim? De que está falando? Você se lembra quem você é, Fleta? Você lembra o que eu sou? Eclite. Ai, nossa, nossa, essas letras passam demais. Ora, hora de parar com as mentirinhas. Mentirinhas, Fleta? Mentiras? Que mentiras? Fleta, não adianta fingir. Não sei do que está falando. Está na hora de nos libertarmos dessa gaiola, Fleta. Não. Basta, é basta. Não. Eu não vou mais viver nessa farsa. Não. O que está fazendo? Você não tem o direito de fazer isso comigo, cliente. Quem somos nós, Fleta? Eu sou a princesa e você é a rainha. Não me faça perder a calma, sua boneca estúpida. Não, para com isso. Mandei parar. Meu Deus, ela. Qual o problema, Fleta? Por que está chorando? Nossa, coitada, né? Por favor, Eclete. Eclete, olhe ao redor, Fleta. É isso que você quer? Era desse jeito que você queria ser reconhecida? E cliente, isso é. É hora de deixar isso pra lá. Você entende? Certo? Não, eu não entendo.
Para de dizer essas coisas, está me assustando. E por que está com medo de uma boneca insignificativa? Hã? Insignificante, né? Você não é uma boneca, é uma rainha. E Cleide, para de mentir. A verdade é uma virtude que nunca existiu nesse mundo, Fleta. Está na hora de se livrar de tudo isso, minha menina. E que tal você desaparecer, então? Não vou a lugar nenhum. Esse é o meu reino e você é minha rainha. Eu ordeno que fique comigo. Não, Fleta. Eu não sou nada além de uma de suas mentiras. E sempre serei apenas isso. E Cleide, não ouse dizer o nome dela. Não há acordo com tanto egoísmo. Acredito que temos a mesma opinião sobre a nossa princesa, certo? E Cleide, não é egoísmo? É ela que só se importa consigo mesma? Acredito que nosso momento de partir chegou. Existe um motivo para sua presença aqui e a Fleta. É apenas uma pequena parte disso, minha menina. Você sabe disso tão bem quanto eu. Não, Eglite, do que está falando? Ela não vai a lugar nenhum. Este não é um sonho da Fleta. Muito menos meu. Não há motivo para se perder em desilusões. Nossa, nem deu tempo para eu ler. Tudo bem. É tudo culpa sua. Isso é tudo culpa sua. Alguém como você não sabe o que é ser abandonado. Alguém como você. Alguém como você devia apenas desaparecer. Ah, meu Deus, ela quebrou. Meu Deus! Não! Por favor, eu lhe imploro. Por favor, mantenha a Fleta próximo ao seu coração. Meu Deus. Tadinha. Fleta, você me disse que éramos amigas. Ah, meu Deus. Uma coleção de pedaços de espelho espalhados nos lençóis, né? Cada um dos pedaços não reflete nada. Ok. Tá. Não faço ideia onde que eu tenho que ir. Opa. Ela tá andando sozinha. Quero que fique com isso, Fleta. Mesmo que seja apenas uma imitação do original. Tá. Eu sei que o que ela tá falando. Eu vou pegar. Cadê? Não, não é esse. Estou escrevendo essa carta para você. Não é esse aqui. Não sei se eu coloquei, né? Não é esse. É o espelho, né? Bengala de doce não é. Oi, eu já coloquei. Tô sendo idiota, peraí. Vou colocar o espelho de bolso. Tá, eu acho que eu já coloquei, né? Então vamos continuar nosso caminho aqui. Eu não sei onde que a gente. Opa, tem uma abóbora aqui.
Gostaria de salvar seu progresso? Eu faria isso se fosse você. Opa! Claro, gente. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo bem inesperado, que eu não sabia que eu ia pegar o final ruim. Primeiro final ruim, né? Que eu vou colocar uma thumb bem diferente. E foi muito bacana, né? Mas enfim, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa bastante like, se inscreve aqui no meu canal. Não esquece de adicionar o sininho para receber todas as notificações. Aqui embaixo na descrição tem minha página do Facebook. Corre lá, curte, compartilha com seus amigos e comente lá, tá bom? E aqui no TikTok tem o meu o link, né? Tem o vídeo lá do meu hamster. Vai lá, curte, compartilha com seus amigos e comente lá e comente aqui, tá bom, gente? Então é isso. Fui, até a próxima.